E aí, pessoal, seja bem-vindo ao meu canal Contos de Sonho. Hoje eu vou estar querendo deixar para vocês, pessoal, o significado completo de você sonhar com cobra. Geralmente, né, sonhar que você viu uma cobra, né, ou foi mordido por uma cobra em seu sonho, significa traição de amigo, trabalho sendo feito, às vezes trabalho de macumba ou algum tipo de simpatia contra você. E também, né, está relacionado a problema financeiro. Se no seu sonho, né, se o sonho com cobra, né, pode ser um alerta sobre algo novo em sua vida ou que você não está atento. Então, né, pessoal, outro significado também para esse sonho, né, de um sonho com cobra, né, tem conotação sexual, onde a cobra representa um símbolo fálico e significa tentação e desejo proibido. Se você tiver medo da cobra, então significa seus medos relacionados a sexo, intimidade ou compromisso. Já com cobra grande, significa uma pessoa que é falsa e não merece sua confiança. Tenha cautela com os falsos amigos. E se você sonhar com a cobra da cor azul? Então, sonhar com cobra da cor azul representa um sinal de muita sorte e sucesso na sua vida. É uma indicação de que uma fase positiva está para entrar na sua vida, onde as coisas começarão a dar mais certo e você alcançará a diversa realização que sempre quis. E se você sonhar com cobra da cor preta? Então, trata-se de uma das serpentes mais perigosas do mundo. Então, né, esse sonho é um mau presságio. Sonhar com ela normalmente significa que algo traumático ou aflitivo está para acontecer e que você deve preparar o seu psicológico e o seu emocional para uma época de turbulência. E se você sonhar com cobra da cor verde? Então, né, é a chegada de longo período de fartura e sorte. O verde tem uma forte ligação com a mãe natureza. Seu aparecimento é sempre sinal de que notícias boas virão e de que o mundo conspira a seu favor, protegendo ou da inveja e da energia negativa. Então, o sonho com cobra verde é um sonho positivo. Apesar de todo sonho com cobra ser meio que assustador, mas algum sonho tem significado positivo para você. E se você sonhar com cobra da cor amarela? Então, assim como a cobra verde, a amarela pode ser um sinal de riqueza a caminho. Esta cobra é associada ao luxo por conta da cor amarela, lembrando o dourado de suas escamas. Também, né, tem a possível significado de ela te alertar, né, para traidores. É recomendável o uso da sua intuição. O encontro com essa cobra, né, costuma ser um dos mais assustadores. E se você sonhar com muitas cobras? Então é a hora de você selecionar melhor seus amigos e tomar muito cuidado com os colegas de trabalho. Ao sonhar com várias cobras, seu subconsciente está pedindo que você preste atenção na qualidade de suas companhias e fique atento a uma possível traição em massa. Desconfie da galera que diz querer seu bem. E se você sonhar com cobra grande? Então, algo imenso está para acontecer em sua vida, embora não especifique a qualidade do acontecimento que está para vir. Pode ter certeza de que o reconhecerá pela sua dimensão. Também é sinal de que você está cercado de amigo verdadeiro. O problema é apenas se a cobra te atacar, o que pode sinalizar que tal acontecimento grandioso será ruim para você. E se você sonhar com cobra da cor branca? Então, sonho com cobra branca tem muito sentido e a interpretação que vão da previsão da realização de um sonho a um alerta para a confiança exagerada no julgamento de alguém. Tudo depende do comportamento da cobra. Há um consenso, né, entretanto, de que a raridade desta cobra, né, aponta para um prenúncio de evento inesperado. Fique atento. E se você sonhar com cobra coral? Então, a cobra coral, ela é assustadora e pode mesmo significar traição. O estima, né, mais famoso das serpentes, é preciso ficar alerta em relação às suas decisões e reavaliar certa parte de sua vida para que suas escolhas não tenham péssima repercussão. Apesar, né, da cobra coral ser pequena, né, ela pode fazer muito mal ao ser humano. Então, quando você sonha com cobra coral, você também tem que ter muito cuidado com as pessoas, entendeu? E ficar super alerta com as coisas que podem vir te acontecer, principalmente coisas que as pessoas podem vir a te provocar, entendeu? E se você sonhar com cobra da cor vermelha? Então, a cobra da paixão, ela é um símbolo de desejo de uma relação intensa. Quando a cobra vermelha surge, você provavelmente está entrando ou pretende entrar em um relacionamento sério com alguém, fortalecendo vínculo amoroso. É um bom sinal, mas é preciso ficar de olho. Sua agressividade e paixão pode ser destruída. E também, né, a cobra vermelha, né, está ligado aos amores agressivos. Você pode às vezes estar num tipo de relação que está sendo muito agressivo, relações assim que você e o seu parceiro briga muito, entendeu? Você tem que ter muito cuidado para que essas agressividades, né, de vocês não acabe numa coisa acontecendo alguma coisa assim muito pior, além da agressividade, entendeu? Que acaba não sendo algo muito legal para a relação de vocês.
E se você sonhar com cobra morta, então você provavelmente se livrou de uma enorme encrenca. A cobra morta é um signo de um grave perigo que foi eliminado da sua vida, permitindo que você, né, passe livremente sem ser atingido de um modo fatal pelo veneno. Sinta-se aliviado. Então, sonhar com cobra morta, você pode se sentir aliviado que algum tipo de coisa ruim que às vezes estava prestes a acontecer em sua vida não vai acontecer. Então, você realmente você pode ficar aliviado ao sonhar com cobra morta. E se você sonhar com cobra enroscada no seu corpo ou no seu pescoço, então é a hora de você se libertar. Se você sonhou com uma cobra enroscada no seu corpo ou no seu pescoço, né? Talvez seja o momento de você desafogar suas paixões e aproveitar mais o seu tempo, embora mantendo a responsabilidade profissional. Peça férias, seja criativa em seu relacionamento amoroso. Não deixe o cometa da vida passar tão rápido assim em sua vida. E se você sonhar que está matando uma cobra, então essa demonstração de poder significa que você tem tudo para encarar as adversidades que surgirem no seu caminho. Você está no controle. Contudo, matar uma cobra também pode encenar a tentativa de compensação de alguma falta cada vez mais sentida. É preciso atentar a essa ambiguidade para não se confundir. Então, né? E se você sonhar com cobra pequena? Então, se a cobra grande era uma manifestação de amizade verdadeira, a cobra pequena é ao contrário. Amigos falsos podem estar prestes a te trair. Dois olhos abertos sempre para suas companhias, que deve ser escolhida com cuidado. Valorize seus verdadeiros amigos. E se você sonhar com cobra te atacando? Então, sonhar com o ataque de uma cobra a outra pessoa pode significar que um acontecimento alheio a você poderá acabar te envolvendo ou afetando indiretamente. Fique de olho, porque isso também pode ter repercussão profissional. E se a vítima do ataque for você mesmo, então provavelmente caberá a ti tornar-se o centro desse evento futuro. E se você sonhar com cobra colorida? Então, apesar de bela, é preciso ver muito além das aparências. Trata-se de uma das cobras peçonhentas que simboliza a possibilidade de uma triste surpresa com uma pessoa que você tinha em alta conta. Risco de decepção à vista. Às vezes, né, você confia demais em certas pessoas e essas pessoas podem vir a te decepcionar muito. Então, e se você sonhar com cobra te mordendo? Então, sonhar com picada é um sinal, né, de que você precisa se ligar em conflitos familiares entre amigos. Talvez seja a hora, né, de reatar uma amizade antiga entre você e algum tipo de amigo. Então, né, para que as pessoas queridas não machuquem umas a outra cada vez mais, é claro. Olho vivo em traição. Tome cuidado de qualquer forma. Quando você sonha com picadas de cobra, cuidado para nenhum amigo vir a te trair também. E se você sonhar com cobra cascavel? Então, outra cobra traiçoeira. Este sonho pode significar infidelidade de pessoa muito próxima. É importante conversar com amigos e parceiros sobre frustrações e incômodos recentes. Talvez compreender a causa do problema antes que o ressentimento resulte em traição. E se você sonhar com cobra na água? Então, rotina difícil. Sonhar com a cobra na água é fruto de diversa preocupação cotidiana que pode se transformar em angústia e raiva. Tenta lidar com a frustração e rotina de modo mais possível e otimista, e controle seu humor para não se ferir e nem as pessoas que você ama, piorando tudo de uma vez por todas. E se você sonhar com uma cobra grande? Então, dar de cara com uma sucuri é um pesadelo aterrorizante, não é? Então, e não é um bom sinal. Ao contrário de cobra grande, que indica bons amigos e grande acontecimento, sonhar com cobra gigante é motivo para preocupação. Um acontecimento negativo pode assumir proporções imprevistas e dificultar sua vida. E se você sonhar com um ninho de cobra? Então, se você viu um ninho de cobra em sonho, isso pode significar que uma nova vida está prestes a surgir na sua família. Pode ser que em breve algum familiar surja com a notícia de alguma gravidez. Caso no sonho você tenha se sentido ameaçado pelo ninho, não dê bobeira com as pessoas ao seu redor. Não vacile e fique atento contra a traição. No entanto, se você não se sentiu ameaçado pelo ninho de cobra, isso significa que seus problemas serão solucionados em breve.
E se você sonhar com a cobra Naja? Então, Naja pode gerar bons ou maus presságios. Por um lado, sonhar com cobra Naja tipicando pode ser lido como uma vinda de prejuízo financeiro, além do sentido comum de traição. Não é uma coisa boa. Por outro lado, sonhar que mata uma cobra Naja não difere muito do significado de sonhar matando uma cobra. Você é forte e precisa apenas de coragem para vencer os principais obstáculos de sua vida. Com fé e energia renovada, basta seguir em frente, mesmo com os piores sonhos, pode refrescar sua percepção das coisas e te guiar por um caminho mais feliz e seguro. Like.